O papo! Comprei um headset Bluetooth Vitória. Comprei um headset Bluetooth para poder gravar os áudios sem ter nenhum fio, né? Pendurado pelo pescoço. Aí tô testando agora. Só porque eu quero atravessar logo, eu preciso de um monte de carro. Eu tô dando uma testada, porque eu não quero furar essa caixa estanque dessa câmera agora. Nem fazer adaptação nela. Porque vai chegar o período de chuva, moleque. Período de chuva. Chove de manhã, de tarde e à noite. E sem avisar. Então é bom lá tá lacradinha, né, pra não molhar. E o fone Bluetooth que eu posso botar o celular em outra parte do corpo, dentro da mochila, em sacar o celular. Aí ele não molha. Eu continuo gravando o áudio, né, de boa. Depois eu vou fazer um tutorial mostrando como é que eu tô usando essa parada. Temos que usar a tecnologia a nosso favor. Olha aí a galera fazendo crossfit. Eu espero que o áudio fique bacana, fique bom. E se melhor, né? Dá pra tirar o capacete sem me preocupar com o fio. Se eu for parado em alguma blitz, eu não tem como o cara frescar que dizer que eu tô com fone de ouvido. E eu quero logo desejar um Feliz Natal pra todo mundo. Pra todo mundo que é inscrito. Pra quem não é. Espero que o ano que vem seja melhor pra todo mundo. Que a política melhore, né? Porque a situação não tá legal. Nada demais, é só isso. Falou! Fui!